Plenitude, são 10 lojas. Essa é a loja da Avenida Francisco Matarazzo com uma promoção incrível. Nessa loja, em qual outro endereço? É na Teodoro Sampaio, número 1877 também. O que você encontrar aqui na loja é a pronta entrega. No estoque aqui, a pronta entrega, você vai chegar e escolher na hora a cor que você quer. Qual é a forma de pagamento? 30% de desconto em 3 vezes sem juros. São só nessas duas lojas essa condição. As outras lojas estão com outra promoção de 30% no pagamento à vista. Aqui, o que tiver na loja, você vai pagar em 3 vezes sem juros. E o legal é que é a pronta entrega. Você não nem vai esperar para receber. Tá aqui, ó. Reclinável. É, reclinável da Plenitude. Esse é o conjunto Eclipse, super confortável. Ele é em couro nas áreas de contato, assento, encosto e braço. E o conjunto de 2 e 3 lugares, que o preço normal dele é R$6.540, você vai pagar 3 vezes de R$1.526 o conjunto de 2 e 3 lugares. O mecanismo dele é importado com 5 anos de garantia. 5 anos de garantia no mecanismo para você ficar tranquilo. Ô César, me dá outro exemplo. É, outro exemplo é esse conjunto Isabela, de 3 e 2 lugares. Ele tá em tecido teflonado, acompanha essas almofadinhas laterais. Ele é super confortável, ele é todo com plumante. Preço normal dele é R$ 1.188. Aqui nessa loja você vai pagar 3 pagamentos de R$ 277 nesse conjunto de 2 e 3 lugares. Aqui na Matarazzo, ao lado do West Plaza e também na Teodoro Sampaio. São as lojas que você vai dividir em 3 vezes e, claro, já tem 30% de desconto. E no restante das lojas você tem 30% de desconto à vista. Vamos Exatamente. Dar um exemplo? Exemplo é esse conjunto Elite, o Cheslong, mais o sofá de 2 lugares, acompanha a almofadinha, rolinho, ele é almofada solta no encosto, também no tecido com teflon. Preço R$1.188, vai pagar em 3 vezes de R$277, uma super condição, um super preço para você. É nessa semana, aproveite, tem uma loja pertinho de você, ligue 0800. 0800-124990 ou na Avenida Francisco Matarazzo, número 1393 e na Teodoro Sampaio, número 1877. Plenitude.